Para aqui na frente, aqui, ó, nessa grade verde aqui, ó. Cara, mas aqui é ponte. Não, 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 pode parar aqui, pode parar aqui. Pode aqui parar aqui. Mesmo? Não, aqui mesmo, aqui, é mesmo, ponte aqui. Mesmo? Não, aqui, aqui mesmo, aqui mesmo, aqui mesmo. Quanto que deu aí, cara? Cara, deu 9,58. 9,58? Isso. Aí, cara, ó. 150 reais pra você aí, velho. Cara, aqui tem 150 reais? É, 150 reais pra você aí, pra você ter me trazido aqui, cara. Uma cortesia pra você aí, beleza? Louco. É, aí, cara, eu pedi um favorzinho pra você. Você não entregava isso aqui pra minha mãe, cara? É uma carta que eu fiz pra ela. O endereço tá embaixo no rodapézinho aí, tá? Valeu, cara. Obrigado, hein, mas, meu. Pera um pouquinho, só. Como assim uma carta pra tua mãe? Vou pular, velho. Não, vou pular sim, cara. Eu falei pra você, não, cara, vou resolver esse bagulho, cara. Vou resolver esse bagulho, velho. Não. O negócio tá ruim pra mim, cara. Não, vou pular sim, cara. Vou pro cara, você não tem nada a ver com a minha vida, mano. Mas o que vai adiantar você pular? Você não tem nada a ver com a minha vida, cara. O que vai adiantar você pular? Para, não, vai resolver. Vai resolver, cara. Vai resolver sim, cara. Para, mano, cara. Véi, eu tô com a minha mãe morrendo no hospital, cara. Perdi meu emprego, cara. Você não tá passando por isso? Você não sabe o que eu tô passando, velho? Você tá falando isso aí? Mas não vai adiantar você nada, não sabe, cara. Você não sabe o que eu tô passando, meu. Se você estivesse no meu lugar, você ia fazer a mesma coisa que eu tô fazendo, velho. O que você vai fazer? Eu vou pular, cara. Como assim pular, eu vou pular, cara? Cara, me deixa, velho. Vou pular, cara. Não, quer ajudar, velho. Vou pular, velho. Não, eu vou pular, que me deixa, cara. Cara, você é um cara gente boa. Você não tem nada a ver com isso, cara. Eu pedi 9,58 pelo táxi, você me deu 150 reais. Você não tem nada a ver com isso, cara. Me deixa pular, velho. Não, como assim pular? E seu filho? Deixa eu resolver isso. E seus filhos? O que seus filhos vão pensar disso? O que vai acontecer com eles? Você parou pra pensar nisso, cara? Para com isso. Ei, para aí. Para. Que é isso, cara? Volta aqui, volta. Volta à realidade. Pular não, cara. Cara, eu sei o que você tá passando, cara. Véi, eu perdi meu pai com 16 anos, cara. Meu pai caiu morto no meu colo, cara. Você entendeu? Véi, eu não pude fazer nada pelo meu pai. E ainda você com vida dá pra fazer alguma coisa pela tua mãe, cara. Você tem um futuro pela frente? Que isso? Se você ouvir a minha história, cara, você nem vai imaginar como que eu cheguei até aqui. Pular, para com isso. Eu nasci numa cidade pequena, lá no interior. Vim tentar a vida na cidade grande, só com 18 anos eu consegui o meu primeiro banho de chuveiro. Sabe o que é isso? Só com 18 anos. E quando eu achei que era tudo certo, cara, casei, arrumei dois empregos, no qual eu tô até hoje batalhando, cara, no qual até hoje eu tô lutando pra crescer na vida, pra continuar aí na luta. Quando eu acho que vai dar tudo certo, cara, perco meu casamento, cara, me divorcio, me separo, da mesma forma que você se separou. Mas o pior de tudo tava pra acontecer, cara. Eu perco meu filho, que tinha 1 ano e 2 meses, cara. Você tem seus filhos aí vivos, vai poder ver eles crescerem, vai poder ver eles sonharem, eles realizarem esse sonho. E eu que não vou poder ver meu filho crescer, cara. Você sabe a dor que é perder um filho? A gente a vida inteira, cara, não quer perder pai, mas a gente sabe que um dia a gente vai enterrar o pai. Mas filho nunca tá preparado pra isso, cara. É a ordem inversa da vida. E eu enterrei meu filho, cara, mas nem por isso eu vim pra uma ponte pular. Velho, eu vivo dentro desse táxi aí o dia inteiro, cara. Eu faço 1, 2 corridas. Tem dia que não dá 2 corridas, cara. Eu preciso sustentar meu filho. Eu tenho 2 filhos pra sustentar. Uma esposa que depende de mim, cara. Velho, o que vai adiantar você pular dessa ponte, cara? Não vai adiantar nada. Você em vida, você pode ajudar tua mãe. Você em vida, você pode retomar, velho, a sua carreira, cara. Construir uma outra família, cara. Tenho uma filha que é uma benção na minha vida, cara. Tenho meu trabalho, que eu posso ganhar meu dinheiro para sustentar essa família que eu tenho, cara. E eu tenho certeza que você vai conseguir vencer também. Foi um tombo, mas a estrada continua. Você vai conseguir vencer. Eu tenho certeza, cara. Você é campeão. Você é vencedor. Ó, se apegue em Deus, cara. Se apegue em Deus, porque no momento difícil da minha vida, me apeguei em Deus e eu consegui vencer. E eu tenho certeza que se você se apegar nele, cara, ele vai te ajudar a vencer também. Eu vou ouvir falar de você ainda, cara. Vou ouvir sua história aí. Tenho certeza disso. Velho, não vai adiantar, cara. Vamos embora, velho. Não vai adiantar você pular dessa ponte, cara. Você entendeu? Vamos embora, cara. Vamos embora. Ai, cara. Cara, obrigado, hein, cara. Que isso? Obrigado, você salvou minha vida, cara. Ô, louco. Obrigado, meu, de coração. Acho que você foi a pessoa... Você foi a pessoa mais gente boa que eu acho que apareceu na minha vida nesses últimos dias, cara. De coração mesmo, cara. Mas tem uma coisa pra te dizer, cara. Olha ali. Ali tem uma câmera ali. Ali tem outra câmera.
cara. Ah, isso aqui foi um teste que a gente fez. Caramba. Pra ver a reação das pessoas. E, cara, toca aqui na minha mão aqui, cara. Você acabou de salvar uma vida, meu. Você acabou de salvar uma vida, cara. Tá filmando tudo. Tá filmando tudo, meu. Você acabou de salvar uma vida, cara. Brigadão aí, meu. O mundo precisa de pessoas como você, cara. Desesperado, cara. Valeu, meu. Valeu mesmo. Brigadão, velho. Brigadão mesmo, cara.